Ô, meus amigos, aqui a gente soa mesmo, né? Tem que suar a camisa. Tudo bem com vocês? Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo para o canal. E chegou a hora da gente ver se aquelas belezinhas ficou bonita, né, Ivana? É, vamos ver, né? Eu vou desenformar elas, meus amigos, e vou mudar elas para cá, preencher as outras duas aqui. Já quero agradecer a cada um de vocês que estão interagindo aqui com o canal seu, Ailton Ivone Construção da Chácara. Muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. E você que estiver chegando agora no canal, se gostar do conteúdo, se inscreva. Seu Ailton vai ficar feliz aqui e a Ivone também. Com certeza. E se você puder, deixa o joinha. Compartilha lá o vídeo para o canal subir, né? Crescer mais, tá E bom? comenta aí também, que a gente adora ler os comentários, né? Isso, a gente lê todos os comentários, responde na medida do possível, né? Mas vamos lá, Ivone. Chegou a hora de Vamos lá. desenformar essa belezinha ali, vou ver como que ela ficou. Para mim vai ser uma surpresa também agora, que nem para vocês. Eu vou pegar a tronqueza ali, vou desamarrar tudo e aí vou tirar ela. Bora lá. Eu vou começar por essa aqui. As esperas no jeito para de lá. Aí tem que tirar todos os araminhos, mano, de novo. Um por um, né? Um por um. Dá um pouquinho de trabalho, mas vai. A gente vai saber se. Eu quero ver se eu ainda aproveito esses araminhos, mano. Porque vai araminho com vontade mesmo, viu? Aí pode ser que não dê para mim usar o mesmo, mas dois eu faço um. O segredo é economizar na obra, né? Quanto mais você puder economizar na obra, melhor é, né? Deixa eu tirar esse outro aqui. Esse aqui quebrou. Esse não vai ter jeito. Vai ter que quebrar ele mesmo. Caiu aqui. Os outros acho que dá para tirar com a mão. Com a mão mesmo, quer ver, ó? Ó, é até mais rápido, né? é aí, ó. Eu não apertei ele muito, Ivan. Inclusive, deu até uma aberturinha, né? Mas muito pouquinho. Encosta aqui bem pertinho para os amigos aí, ó. Abriu assim a base de umas 3, 4 linhas, né? Uns 3, 4 milímetros. Agora eu vou. No próximo, agora eu vou dar mais uma apertadinha. Eu vou apertar mais um pouquinho para ver se não acontece isso. Mas só que isso aí não influenciou em nada. A coluna vai estar, eu acho que ela vai estar perfeita. O que que vocês acham? Comenta aí, meus amigos. O que que vocês acham que vai estar essa coluninha de concreto aqui? Vamos ver se ela vai ficar sem nenhum um buraquinho, né? Se ela ficar com algum buraquinho, depois é que nem eu falei. Eu uso argamassa de colocar piso e preenche algum buraquinho que porventura ficar. Aí aqui, ó, com a mesma ajuda da colher. Ó, é só fazer isso aqui, ó. Ela já descolou, Ivana, ó. Vamos ver como é que ela vai sair. Bora lá. Agora é a hora da verdade. Deixa eu descolar ela até aqui também. Ó. Opa. É agora, ó.
Deixa eu puxar lá de baixo. É um pouquinho dura. Que maravilha! Show! Bonitinha! Bom, né, Ivan? Show de bola. O que, é que os amigos estão achando? Esse lado aqui, ó, é o lado da onde escorreu a aguinha. Igual eu falei, eu venho com argamassa e tampo. Mas olha, Ivan, que maravilha. Ó. Lisinha, Ivan, ó. Show demais. O que, é que vocês acharam aí da coluninha? Deixa eu tirar a outra agora. Patrícia, você mostra essa aí pros amigos. Ficou só esse pedacinho ali, né? Que ficou aquele buraquinho, mas coisa mínima, só. Né? E aqui, ó. A gente vai fazer a mureta, né, Ivan? Vamos. Mais ou menos até aqui assim, ó. Não, aqui assim, né? É. Aí. Tampar. Eu poderia ter feito logo as muretas, né? E ela só sair daqui pra cima. Mas eu... Não é agora que eu vou fazer a mureta. Primeiro eu quero fazer o telhado rapidamente. Depois eu vou fazer a muretinha. Ô, meus amigos, de volta aqui. Continuando aqui as colunas. Feito com tubo de PVC. Olha que maravilha. Ficou essas aqui, ó. Essas aqui, meus amigos, já é a segunda remessa, né? Porque eu enchi duas, eu tô com duas formas. Eu enchi duas, como vocês viram eu tirando lá. Aí eu fui montar essas outras duas aqui. Ficou de noite. A noite caiu, não foi, Ivan? É, aí não deu pra mostrar e mais, aí, hein? Eu não consegui filmar. Aí hoje de manhã eu já tirei elas. Não filmei de novo, né, Ivan? A gente esqueceu de filmar. Eu tirei e montei elas ali, ó. No período da manhã. E agora, já tô de volta aqui mostrando pra vocês, ó. Deixa eu ir daquele lado ali pra mim mostrar direitinho. Mostra de lá pra cá, Ivan. Essa aqui é a quarta, né? Eu enchi essas duas aí primeiro. E essas duas aqui que eu não consegui filmar ontem, né? Aqui, ó. Ó. Aí essas duas aqui foi as duas primeiras que vocês viram tirando, né? Ó. Maravilha, Ivone. Coisa boa. Ficou lisinha. Uhum. Aí eu fui montar essas outras duas. Ficou à noite. E eu chinelei. Nem filmei. E hoje eu tirei elas. Também não mostrei. Não filmei tirando, né? Mas olha só. Fica alguns buraquinhos, mano. É esse buraquinho que eu falei pra você aqui. Que eu venho com um pouquinho de argamassa e preencho eles aqui, ó. Da é onde pouca nós, coisa, né? Da onde nós fizemos a mureta pra cima. Eu venho e preencho eles pra quando eu pintar elas ficar perfeito, né? Aí olha essa outra aqui também como ficou, ó. Elas estão bem frescas. Eu tirei ela há pouca hora, né? E montei as outras duas aqui, ó. Vou encher elas agora, ó. Tá, a massa assim. Tá ali já, né? Tô mexendo a terceira maceira. Quantidade de massa, de cimento, que eu gastei nessas seis colunas? Um saco, Ivone. Eu mexi um carrinho de areia e um pouco mais de meio de pedra. Dá certinho para encher duas. Então, um saco de cimento, eu vou fazer seis pilares desse. Na medida de 3 por 1. Ó, fica show de bola.
E agora eu vou continuar enchendo aqui, ó. Depois eu mostro para vocês que já tá todas cheias esse lado aqui. Só que eu vou fazer mais uma lá, Ivone, ó. Naquele canto lá, com 3 metros, eu vou fazer outra lá. Porque eu vou vir com essa área. E vai ter uma madeira ali na diagonal. Mas eu vou já virar a parte de lá. Para ficar toda coberta essa lateral aqui, ó. De lá até ali na parte de lá vai dar em média 14 metros de comprimento essa área aqui. Por 3 de largura. Vai ficar uma área show, hein, vai? Tô vendo uma rede aí já. Poxa, mas se vai ter, uma rede aqui é o melhor, né não? Eu vou mexer a massa aqui e já começar a jogar ali. Porque, Ivone, eu tô vendo que eu vou ter mais uma missão hoje ainda. Depois que eu encher isso aqui. Sabe o que, que eu vou ter que fazer? O quê? Eu vou ter que colher um monte de feijão seco que tá ali. Porque ela já vai começar a estalar. Vai começar a estralar as bases e cair no chão a sementinha. E eu não quero perder não, né? Aí eu vou colher mais um pouco de feijão ali. Porque, meus amigos, esses pilares aqui vão ficar feitos. E eu vou fazer uma pausa aí agora de uns 4, 5 dias. Porque eu vou lá para a obra do seu José Rodrigues. Vou instalar o piso lá, todinho. Roberto me convidou para me instalar o piso lá. E lá eu vou mostrar para vocês o meu trabalho lá também. Já convido a vocês a acompanhar lá os trabalhos lá também. E também no canal do Newton Luna, aqui na roça, que está na frente lá da construção lá do seu José Rodrigues. Tá ficando, ó, muito boa lá a construção. Eles já estão instalando portas e janelas. Aí eu pedi para eles acabar com massa de cimento por dentro da casa. Na hora que não tiver mais, que eu acho que eles terminam lá hoje, de amanhã em diante, antes eu já vou estar indo para lá para instalar piso lá pro seu José, ó. Uma benção, ele vai ter casinha com piso lá, Ivone. É, vai ficar muito piso bom, cerâmico. Hein? Inclusive, eu vou levar meu gerador para mim cortar de maquita lá, porque lá não tem energia. Isso aí. Então acompanha os próximos vídeos aí, os próximos trabalhos lá. Vai ser uns 4, 5 dias lá, Ivone. Aí quando terminar lá, você volta aqui para dar continuidade, terminar, né? Esses pilares já estão bem sequinhos, fortes para mim finelar essas madeiras lá em cima e fazer um telhado aqui urgente. Meus amigos, aqui a gente faz de tudo um pouco, né, Ivone? Faz, tem que fazer, né? Tava lá trabalhando lá nas colunas lá, aí eu concretei a sexta coluna, falta um agora, mas porque eu tenho só duas formas, né? E aí sobrou um tempinho, né, Ivone? Agora de tarde a gente veio colher os feijão, meus amigos, olha. Quanto feijão a gente tá pegando ali naquele pedacinho de feijão, hein, Ivone? Bastante feijão. Nós vamos ter feijão aqui pro ano inteiro, não vamos? Uhum. Porque isso aqui vai dar muito mais de 10 litros de feijão, Ivone. A gente tem feijão lá ainda do ano passado. Eu ainda olhei, tem 3 vidas, Ivone, desse feijão. De da garrafa PET, né? É. E esse aqui é perigoso a gente encher mais um 6 a 8 vidros de 2 litros. Porque olha o tanto de feijão. É uma corrente abençoada, né, Ivone? Uhum. A gente planta, meus amigos. A gente planta um pouquinho só, né, Ivone? Um copo ou dois de feijão. Olha a quantidade de feijão que produz. Então só não colhe quem não planta, né, Ivone? É. Se a pessoa plantar, colhe mesmo, viu? A gente vai ter feijão aqui para um bom tempo aqui. Feijão de corda, né? E ele deu um ótimo feijão, meus amigos, ó. Cada barge linda, ó. Um ótimo feijão. Depois de seco, olha que feijãozinho lindo, ó. Parece aquele... A qualidade dele que é assim, né? É. Mas é, tá tudo saudável, né? Esse feijão aqui, segundo o Abraão falou pra mim,
que o nome dele é manteiga, né? É. Que é feijão de corda. É, tem vários tipos, né, Ivana? Tem. Tem vários tipos de feijão de corda. Tem o fradinha, tem o catador. Aliás, todos são catador, né? Só que aí muda a variedade, assim. Esse aqui é bem parecido com o fradinha, Ivana, ó. Uhum. Mas é o manteiga, né? Só que ele é o manteiga. É. O apelido dele é esse, né? Então a gente teve essa boa colheita aqui de feijão. Hoje, as galinhas já veio aqui, Ivana, esse pátio foi um pouco, ó. A gente tá soltando as galinhas, assim, no final do dia. É, e tem funcionado, né, Ivana? A gente solta elas, assim, umas 5 horas, até a hora delas ir dormir, deixa lá aberta, elas andam isso aqui tudo, depois volta pra dormir. Aí é bom, só um pouquinho que a gente soltou... Elas vieram malinar. Malinar aqui no feijão, ó. Mas é bom que elas comem carocinho aqui, né? Não tem perigo, não. As bichinhas também precisam comer, né? Se elas comer os carocinhos aqui, eu não acho ruim, não. É só ruim que elas patifam tudo, né? Ela bate os pés pra ciscar, ó. E joga pra todo lado. Agora eu vou... abrir essa lona aqui. Na verdade eu não vou espalhar ele hoje não, porque o sol já tá acabando, né, gente? É, tá. Tá se pondo. Daqui a pouco eu vou é cobrir ele, né? Para o sereno da noite não pegar nele, mas ó. A quantidade de feijão que a gente colheu aí. Mandar aqui um abraço aqui, Ivane, ao nosso amigo aqui, Antônio Guedes Barbosa. Ele disse que assiste os canais aqui da região, todos os canais aqui. O nosso, Roberto Luna, Newton Luna aqui na roça, Cris Rodrigues, no sítio com Vanderlei, né? Uhum. Ele disse que assiste todos os canais aqui da região. Ô, seu Antônio, um abração aqui do canal. Seu Ailton Ivone, construção da chácara, para você e sua família, viu? E tchau. Também a todos os nossos quase 14 mil inscritos, né, Ivone? É. Grande abraço a todos os que acompanham aí os nossos trabalhos aqui da chácara. Não aqui, dá para falar o nome de todo mundo, né? Aqui não tem como falar o nome de 14 mil, né? Não tem como, mas eles, vocês sabem, todos são queridos aqui no canal. Seu Ailton Ivone, construção da chácara. Abração a todos vocês. Isso aí, gente. Abraço para todos. E as colunas aqui? Vamos lá mostrar para os amigos como que ela ficou. Depois de cheia as outras duas. Aqui, ó. E depois a gente vem com esse feijão e encerra o dia por hoje, né? Porque hoje foi muito trabalho, hein? Uma trabalhada boa, né? Olha aqui, meus amigos. A área tomando forma já, né, Ivone? Ó. Uhum. Olha como é que fica bonito. Aquela última de lá, ficou o concreto, ele murcha, Ivone. Eu enchi a forma bem cheinha, murchou um tanto assim, uns 3 centímetros. O concreto, quando ele vai curando, ele murcha. Não tem jeito. Aí eu já ponhei aquele pedacinho de cano e completei de novo. E depois eu vou alinhar ele. No ponto de fazer o madeiramento. As madeiras já estão todas aqui, as telhas. Logo, logo nós vamos estar com essa área aqui coberta, hein? Vai ser... se Deus quiser. Vai ser top mesmo. Esses pregos aqui, meus amigos, eu coloquei esses pregos aqui, ó. Isso aqui é para o pé da forma não deslocar nem para um lado e nem para outro. Agora eu já posso tirar, ó. Já não tem perigo mais, não. Esses pregos eu vou usar eles lá no madeiramento lá. Aí aqui a gente tem o cuidado de fazer assim para a forma não ficar colada no cimento, ó. Fica fácil de tirar depois, ó. Mas já tá bem firme aqui, ó. Eu coloquei também aqui, vai nos pregos, para ela não deslocar, porque na hora que a gente sobe da escada e começa a soltar o concreto, ele bate com tanta força aqui que chega, balança o pé da forma aqui. Aí eu ponho esse prego e firmou aí, ó.
tá ótimo as nossas colunas. Já quero agradecer a cada um de vocês que ficou até aqui vendo seu Ailton desinformar essas pilares aqui e mostrando para vocês como foi que elas ficou. Muito obrigado a cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, gente.